Seguimores. Recebi uma mensagem no meu direct me falando que uma Seguimori ia me dar um presente. Que ia chegar aqui um presente pra mim na minha casa. Acabou de chegar. Vamos abrir junto pra ver o que é. Seguimora maravilhosa. Gratidão de coração. Seguimores, ela não quer que fale o nome dela. Mas ela sabe que é ela, né, gente? Porque aqui, ó. Tô muito feliz aqui. Vou abrir o presente. Eu agradeço de coração pelo presente, pelo carinho, pelo apoio, viu, Seguimora? Que Deus abra a janela do céu e derrame sobre sua vida chuva de bênçãos. Gratidão por esse carinho, por esse apoio por mim, tá? Vamos abrir? Vamos lá. Já tô vendo aqui o que é, Seguimori. Meu Deus do céu, meu coração já tá disparado. Disparado. Meu Deus do céu, hein? É babado. Olha aqui, gente. Outra lace. Essa aqui eu ganhei de uma seguidora maravilhosa, Vanessa. Eu tenho uma curtinha também que eu ganhei da Raquel. E agora, ó. Ganhei dessa seguidora maravilhosa que não quer aparecer. Só mandou presente, gente. Amei. Vamos colocar e ver como fica, gente. Vamos ver a primeira textura, né? Olha, vem numa bolsinha. Aqui, é por aqui que abre, ó. Olha! Toda cacheada, gente. Macia. Nossa, que linda. Uma peruca cacheada. Deixa eu tirar essa aqui. Camaleão. E colocar essa aqui. Vamos ver como que vai ficar. Olha aí, gente. Bem cheinha, bonita, assim, não precisa estar. Olha aí. É só lavar, sacoalhar e pronto. O que vocês acharam? Olha aí o presente que a Seguimora me mandou, gente. Muito diferente, né, gente? Totalmente diferente do que eu tô acostumada a usar, mas eu amei. Sabe o que é amar? Eu não gostei, eu amei. Olha aí, tem um balanço gostoso, olha, levinho, ó. Amei. Que bonita, Bi. Ficou bonita? Linda. Ai, amei. Esses cabelos assim. Obrigada, Seguimora. Minha mãe falou que eu fiquei linda. Esses cabelos assim, fica melhor pra nós que eles. É, fica mais natural, né? Tá. Gente, olha, olha, olha. Gente do céu, que luxo, Seguimora. Amei, amada. Gratidão de coração por esse novo visual que você me deu, viu? Gratidão. Que Deus te abençoe, viu? Amei. O que vocês acharam, Seguimora? Coloca aí nos comentários. Ui!